Olá, a aula de hoje vai ser a nossa Parca Boris, essa peça aqui, tá? Vocês vão amar fazer essa peça, é uma peça linda, maravilhosa. Bora lá então? Bora lá fazer essa peça? Tenho certeza que vocês vão amar, vem comigo. Bora fazer a nossa Parca Boris. O que que você vai precisar? 6 botões para enfeite, tá? Tô usando esses aqui. 3 botões de fechadura para fechamento. Eu tô usando esse aqui, você pode usar o Rita, tá? 1 fecho desse aqui para fazer o cinto, tá? E os moldes, eu tô usando a lã batida, tá? De tecido. E o tactel de forro, tá? Essa aqui é a gola. Você vai cortar 4 vezes, tá? Esse aqui é para fazer o filete do cinto, uma vez. Esse é o cinto, 4 vezes. Essa é a gola maior, 4 vezes. Frente, 2 vezes tecido principal e 2 vezes no forro. Manga, 2 vezes tecido principal e 2 vezes no forro. Costa, a parte de cima, 2 vezes dobrado, uma vez cada tecido. E esse é a parte de baixo das costas, tá? Uma vez em cada tecido, dobrado, tá? Tem aqui o pra tu fazer o pique, que é onde a gente vai dobrar, tá bom? Pra fazer as peças. Então, esses são os materiais que a gente vai usar. Então, bora fazer a nossa peça. Então, vamos começar com as peças pequenas. Aqui você vai dobrar uma vez pra dentro, outra vez pra dentro e uma vez no meio, tá? Assim, reserva. Vamos pegar as golas. Passar a costura aqui, deixar só em cima aqui pra gente virar a nossa peça, tá? Mesma coisa com esse aqui. Vamos virar a peça. Vamos despontar. Passar uma costura de segurança. Mais
mesma coisa com esse aqui, tá? Assim, reserva. Vou pegar a gola maior. Vamos juntar aqui, passar uma costura por tudo, só deixar em cima pra gente virar a peça. Espontar e passar uma costura de segurança aqui em cima. Coisa para essa outra. Assim, reserva também. Vamos pegar o cinto. Vou juntar aqui os dois. Mesma coisa com o outro.
vamos virar. Ficou assim, a gente vai pré-espontar. Assim, reserva. Vamos pegar agora a parte das costas aqui. Juntar no outro. Viramos.
Vamos prespontar. Vamos passar a costura de segurança. E vamos pegar o meio. Achamos o meio. Aqui é onde que a gente fez o pique. Aqui no pique que a gente acertou, a gente vai juntar aqui. Pique com pique. E vai trazer até aqui, tá? Até aqui. Mesma coisa aqui com esse outro pique nosso aqui, tá? Assim. Aí, a gente vai fazer isso aqui, ó. Depois disso aqui pronto, a gente vai fazer isso aqui, ó, tá? Tá? Então, aqui a gente vai passar, tá? Pra ele ficar ajeitadinho aqui, pra gente fazer uma costura aqui. Ó, a gente vai pegar, fazer isso aqui, tá? Bem no meio aqui. Assim, mesma coisa com esse aqui, tá? Ó, bem no meio.
E é assim. Agora a gente vai pregar aqui, fazer um presponto aqui, tá? Ó, colocou bem no meio, passou. Agora vai fazer um presponto aqui. A gente vai fazer aqui, tá? Ficou assim. Atrás vai ficar assim, e aqui na frente ficou assim, tá? Então, aqui nossa, as costas já tá pronta. Vamos colocar aqui as nossas costas, a parte de cima. Fechar o meio. Pique com pique aqui. Vamos pregar as nossas costas aqui. Assim. Vamos pegar as nossas frentes. Vamos pegar os ombros. Vamos pegar as nossas golas. Essa parte maior aqui, tá? Aqui tá o pique do meio, vamos fazer um pique aqui nas costas.
mesma distância que deixa de uma gola, tem que deixar pra outra, tá? Aqui, mais ou menos dois dedos aqui, tá? Entre uma e outra. Assim, vamos pregar as golas pequenas. Assim. Agora aqui a gente já vai pregar o nosso botão aqui junto com a peça, tá?
vamos pegar esse aqui. Aqui já pregamos os nossos botões, agora vamos pregar as nossas mangas aqui. A manga, parte mais alta aqui, essa parte aqui é a parte das costas, essa parte aqui é a parte da frente. Frente, costa, tá? Costa. Coisa aqui, tá? Manga pregada, vamos pregar o nosso filete do cinto. Cortamos os filetes do cinto, vamos pregar aqui o nosso cinto antes. Filete do cinto, nós vamos pregar só aqui em cima, por enquanto, para depois nós pregar para baixo, tá?
aqui. Vamos pegar nosso cinto aqui. Vamos medir bem aonde que vai ficar no meio aqui, tá? E aqui a gente vai passar uma costura. Vamos pegar o outro cinto, pegar aqui na altura que a gente pregou o outro. Pegamos o cinto aqui, vamos colocar aqui. Cortamos o excesso aqui desse aqui. Ficou assim. Vamos pegar os nossos filetes do cinto. Um a gente vai colocar aqui e o outro aqui, tá? Vamos só costurar aqui em cima por enquanto. A gente ainda tem que pregar o forro, né? Assim por enquanto, tá? Depois nós vamos vir pregar o nosso esse outro aqui embaixo, tá? Vai ficar assim. Aqui vamos fechar aqui a nossa manga e os nossos lados, tá? Aqui, ó. Manga aqui, costura debaixo do braço, costura debaixo do braço, e vamos fechar aqui. Mesma coisa do outro lado, né? Costura da manga aqui debaixo do braço, com costura debaixo do braço, certinho. Thank you.
tá assim por enquanto, tá? Por enquanto tá assim. Reserva aqui, vamos pegar o nosso forro. Costa. Vamos pregar os ombros. As mangas. Aqui vamos fechar o lado e as mangas, tá? Costura debaixo do braço, costura debaixo do braço. Mesma coisa do outro lado. Costura debaixo do braço. Ficou assim. Vamos pegar nossa peça principal agora e vamos pegar o forro, tá? Aqui, ombro com ombro aqui. Começar aqui. Ombro com ombro.
Vamos pegar aqui esse lado. Assim, aqui tá as nossas mangas tá aqui, que pregamos tudo, ficou assim. Vamos fazer pique, eu já ia esquecendo, né? Vamos fazer pique aqui. Fizemos pique. Aqui as nossas mangas, tá? Aqui, ó, nossas mangas. Vamos. Tá assim, vamos pegar aqui. Costura, costura aqui. E vamos fechar as nossas mangas aqui, tá? Aqui, pregamos as mangas aqui. Vamos virar aqui para ver como que ficou. Ó. Vai ficar embutidinho, bonitinho, ok? Vamos pregar a outra, tá? Aqui. Pregamos aqui essa manga, agora vamos pregar essa aqui, tá assim. A gente vai virar aqui, virar aqui, costura com costura aqui. E vamos ir pegando aqui, ó, tá? Thank you.
mangas pregadas. Aqui vamos virar tudo pra cima. Costura do lado aqui. Mesma coisa aqui, costura do lado. A gente vai passar uma costura aqui embaixo por tudo, tá? Só deixar uma parte pra gente virar a peça. Bora lá. Aqui a gente vai virar a nossa peça. Ficou assim. Agora a gente vai prespontar e fechar essa parte aqui que a gente deixou para virar a peça, tá? Prespontar a peça toda.
vamos prespontar as nossas mangas. Outra manga. Assim, agora vamos pegar aqui o nosso filete do cinto. Tá assim, ficou assim, olha só. Agora, a gente vai colocar os nossos botões aqui. Vamos lá colocar os nossos botõezinhos e já volto para mostrar para vocês como que ficou a peça pronta. Olha só que perfeição essa peça, né, gente? Vou lá pôr os botõezinhos e já voltamos. Então, tá aqui a nossa peça pronta. Nossa parca Boris tá pronta. Ficou perfeita a nossa peça, olha só. Assim. Então, é isso, gente. Olha só.
ficou maravilhosa. Essa é a nossa aula de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu amei o resultado. Eu gosto sempre de lembrar que o sucesso de vocês também é meu sucesso. Bora fazer roupinhas pet. Bora caprichar aí na moda pet, nas roupas pet, gente. Agora no inverno essas peças vendem muito. E é a época do ano que a gente mais vende, né? Então, bora aproveitar. Bora fazer muitas peças pet aí. Tá bom? Então, por hoje é só. Bora pra próxima aula. Então, vem comigo pra próxima aula. Beijos, beijos, beijos. Eu amo vocês.